Fala aí pessoal, beleza? Hoje eu vou mostrar para vocês aqui como é que um problema na suspensão do seu carro pode dar diferença na cambagem. Isso aqui detona seu pneu, acaba seu alinhamento, deixa seu carro instável. Presta atenção e fica até o final do vídeo. E para receber mais dicas como essas, como ter mais conteúdo como esse, se inscreve no canal, deixa seu like, compartilha esse vídeo, dá essa força aí pra gente. Olha aqui galera, ó, essa bucha aqui, ó, a bucha da bandeja, a parte da dianteira, se ela estragar, o próprio peso do carro, a própria ação da suspensão faz com que ela afaste, ela desloque para fora. E isso afeta diretamente no ângulo de cambagem e também na questão do alinhamento. Detona pneu, deixa seu carro instável. Na hora que ele passa na oscilação e acontece esse movimento aqui, ó, até a questão aqui da triseta aqui, pode sacar a caixa de marcha. Puxa para fora para você ver aqui, ó. Vou fazer um movimento para dentro e para fora, ó. Vai. Olha a diferença. O tanto que movimenta. Isso por causa de uma bucha que custa cerca aqui de 20, 30 reais. Você perde seu pneu, perde o alinhamento e pode ficar com seu carro no prego. 2000 anos depois. Pronto. Buchinha trocada. As duas. Mais folga nenhuma. Pessoal, concluído aqui o serviço, bucha trocada, na hora que você for alinhar o carro já vai dar com a medida um pouco mais baixa. Por quê? Porque a folga da bucha joga a roda para fora, abre a parte inferior e a cambagem ela negativa mais, a roda fica mais aberta e gera desgaste interno. Beleza? Se essa dica foi útil para vocês, mais uma vez se inscreve no canal para a gente chegar logo aos 1000 inscritos e compartilha, dá o like, valeu, tamo junto, até a próxima.